mais uma edição da Menche, na edição número 36. Dessa vez a gente está trazendo a Natália Dill com uma estrela da vez, Fogaça, aqui em Recife, Manuel Alexandre Sábio, na área médica, Matheus, Minas Gerais, e Cris, Rio de Janeiro, nas capas da edição. Ainda tem Matheus, BBB, que está dando uma entrevista bem legal para a gente, bem exclusiva. E eles vão deixar novidades aí de, como sempre, a ideia é trazer pressão, entretenimento, informação. E aí tá, nota 10, aconselho você a ver. Primeiro de tudo, agradecer o convite, né, e ao cuidado de toda a equipe da revista Menche, desde o podcast lá com o Boss. Né, tá muito bacana, eu já assisti, já ouvi, sou suspeito para falar, mas sugiro que façam. A Menche tem um tom especial para a gente, por ser uma revista daqui, por ser uma revista que a gente já admira, uma revista consolidada, de muito prestígio no Brasil. Parabéns, André, e toda a equipe. Né? Ninguém faz nada sozinho, com certeza sua equipe, para você, é o principal. Né? Sejam sempre muito bem-vindos aqui na entrevista. A gente só tem uma missão aqui, gerar experiência. Nós estamos muito felizes de receber mais um lançamento da edição da revista Menche. Essa parceria que já dura alguns anos e que deu super certo. Porque nós harmonizamos comida e vinho e a revista Menche cria experiências através das páginas. Estamos super felizes de mais uma vez estar recebendo mais um lançamento da revista Menche, no qual estamos também participando, porque estamos comemorando os nossos 4 anos de casa, com muitos brindes, muita gastronomia, música boa, que é isso que você encontra aqui na entrevista. É com grande satisfação que a gente recebe esse evento de lançamento da edição impressa da revista Menche, ainda mais numa data tão especial aqui para nós, da entrevista. Estamos fazendo 4 anos e é um grande prazer sempre receber o André junto com toda a equipe para celebrar nosso aniversário de 4 anos. Então, saúde a todos e vida longa, Menche entre vinhos. Saúde! Estou estreando na revista Menche, a convite do André. Estou muito feliz em estar participando desse incrível evento de lançamento da revista e também de estar vindo pela primeira vez aqui em Recife.